Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Dudu. Sejam bem-vindos a mais um vídeo meu aqui do canal. Se você não é inscrito, eu peço que você se inscreva. Se você ainda não curtiu a página lá no Facebook, vá lá e dê um curtir também, beleza? Bom, galera, hoje eu vou fazer um vídeo aqui de Lords Mobile, referente a pegar o Corvo Negro, né? Ou no caso, a Corvo Negra, que é uma arqueira, tá? Eu acho que realmente essa tradução aqui tá bem errada. Falta apenas uma medalha, mas eu tenho só 27 de energia aqui, então vamos ver, né? E depois fazer aí Coliseu com ela. Vai ser minha quarta partida no Coliseu e eu não sei nem se eu vou conseguir pegar ela aqui, mas vambora. Vamos tentar aqui e dar um up nela aqui também, né? Vou fazer aqui duas coisas. É, não deu boa. Infelizmente não foi desta vez, né? Mas acho que aqui também não vai dar certo. É, teria que gastar 2.000 e pouco. Realmente, cara, para pegar esses personagens é bem difícil. Agora então vamos lá para segunda parte aqui, que é enfrentar aqui, fazer as 5 lutas, né? As 5 lutas que eu tenho para fazer diária, certo? Vamos ver aqui alguém que esteja no 400, 300, eu acho que é sempre 200 que eu peço, né? 360 mais ou menos. Vamos ver se vai dar boa. Meus personagens, eles não estão upados, tá? Daqui a pouco eu vou mostrar algum replay ali para ver se realmente vamos ver aqui se chega mais baixo do que o 384. Vamos ver. 392. Sempre ignorando esse número aqui, ó. 88 é um bom número. Vamos ver se eu acho aqui para sempre ser 200, mas eu acho que 85 foi o menor, beleza, vai 85 mesmo. Aqui os personagens estão maior level, vai ser páreo a páreo, né? Se tivesse level igual, então ia ficar meio na sorte, aquele que desse o stun primeiro mataria. Vamos ver o que rola, certo? Lembrando que a minha personagem está maior, porque ela tem símbolo duplicado aqui. Ela está com um grau maior, minha personagem que eu. A princípio vai ser a mesma coisa. Pena que aparecesse um monte de mensagem aí na frente da tela. Mas aqui a vitória tá garantida mesmo, mesmo perdendo, né? Já era pra heroína lá, fechou. É muito stun, cara, então realmente vale muito a pena deixar esses personagens com stun, sabe lá até quando, até upar os personagens com full dano mesmo, pra ver se vai compensar deixar incineradora, corvo negro, tá? Vamos ver aí, porque eu não sei. Agora vamos para 185. Lembrando que não é sempre, galera. Na verdade, esse vídeo aqui era para estar liberando um corvo negro, né? Por isso que eu resolvi fazer esse intuito. Eu achei que ia dar boa, mas deu ruim. Mas tem outros vídeos aí no canal também. Você pode deixar a sua playlist rodando aí. 204 foi o menor aqui. Tem que dar 185. 5.185. Mas eu acho que a partir daqui começa a ficar pior, né? Ó, 208, 214, 205. Eu acho que aqui realmente não vai ter muito o que fazer, cara. Vamos ver se tem alguma, se aparece algum 100 ali, ó. 205 de novo, não tem. Realmente não tem muita opção mesmo. Opa, 202, ó. Vamos lá então, né? Vamos ver o que rola aí. Mesmo sintomas, estou com level mais alto. O personagem lá tá com grau maior, né? Que o meu personagem aqui, ó, tá com grau 5, provavelmente todos aqui, ó, né? Estão com um grau maior, eu acredito, ou seja, a não ser que isso daqui, se eu não me engano, seja grau 2. Mas enfim, vamos tentar, porque tem level ali e eu tenho que atacá-los, né, e o poder deles é menor. Vamos ver se mesmo com 2k de poder praticamente, vamos ver se vai dar diferença. Não sei. Uau, tem um, ó, já caiu o stun. Cara, o stun, mano, é o melhor, cara. Eu não sei se eu vou acabar tirando essa equipe aqui futuramente, tá? Lá, a incineradora já rodou. Esquivou, mas sem chance, cara. É stun, é muito stun, cara.
Sério mesmo. Pra free account, tirando, é claro, aqueles pessoal que tem o Big Guy, cara, não tem o que fazer, cara. Eles estão ali, come solto mesmo. Então, pra contas de grátis, esse daqui é o momento. Acho que a partir dos 5 mil eu já ganho alguma coisa, né? Aqui, ó. A cada 3 horas, né? Eu vou ganhar 10, eu acho, de prêmio. Não sei se o prêmio é sozinho, mas enfim. Vamos ver se eu consigo ficar entre... Tem mais 3, então dá pra entrar dentro dos 5 mil. 5.070... 5.027 foi o menorzinho. É que os meus personagens estão todos full, cara. 5.027. Ó o Big Guy ali. 5.024. Então o jogo tá bem na matemática ainda, por mais que é óbvio, né? Eu consegui dar bastante stun nos personagens lá. E acho que essa build aqui, cara, eu vou ficando com ela até, sei lá, perder, mas eu vou deixando upado pra mim fazer testes depois. É, e mostrar pra vocês se vai compensar eu lutar. É, vou colocar aqui assim, tipo, incineradora. É, vou colocar corvo e colocar perseguidora e o corvo negro, entendeu? Então vamos ver se futuramente vai dar certo esse esquema. Ó, 24 foi o menor. 27. Tipo, falando sobre builds, né? De personagens. Que só serve pra isso daqui, entendeu? É uma coisa meio nheca, assim, né? Você montar um time de herói e ficar aqui que nem um tonto fazendo ranking. Mas fazer o que, né, cara? Se você quer ganhar algumas gemas dentro do game, cara, então às vezes pode ser necessário realmente você ter que fazer isso daqui com o time. E é claro, tentar sempre ganhar, vencer. Mas eu acho que investir de fato em heróis que nem o pessoal faz, sem ter uma utilidade pública, no caso pública que eu digo assim, sem ter uma utilidade pra tua base, cara, eu acho que comprar assim não compensa não, tá ligado? Mas vamos ver, né, o que vai dar mais pra frente, hein. O jogo vai ficando mais difícil a cada dia que passa, vai demorando muito mais tempo. Aí, ó, o Big Guy aqui, ó. Esse aqui é bom, hein. Ó lá, tá tudo level parecido, né? Esse daqui, ó, é como se fosse a arqueirinha. Esse cara da stun, esse cara da stun. E aquela arqueira é como se fosse uma das arqueiras lá do... Como se fosse o corpo. Vamos ver aí. Agora eu acho que vai dar um desafio bom, hein. Vamos ver, vamos ver. Tem dois stun lá, vamos ver se vai dar boa. Olha lá, já ó, tomou o primeiro stun e se fudeu, cara. Ih, já era, ó. Meu Deus, cara. É, eu acho que eu não vou poder tirar aquele meu personagem ali, cara. Ah, você vai falar, ah, Bruno, mas você tá muito forte, etc. Ó, deu um presentinho no... na healer lá, cara, ó, GG, cara. É, eu acho que eu vou indo com esse time aqui mesmo, cara. O time tomou ali, foi stun, cara. O passarinho ali, cara, é muito forte, cara. Sério, pessoal, é muito forte. Só que eu não sei se isso vai adiantar futuramente, né? Mas o passarinho aqui do... Esqueci o nome desse personagem, cara. Ele é muito forte, cara. Ele é... O primeiro ataque é o dele, cara. Deixa eu ver como é que é o nome dele aqui, porque eu esqueci. Corvo Noturno, cara. Então, tipo, cara, ele a primeira situação, pá, ele já vai lá e já dá um stun na sua cara, assim, tá ligado? O Big Guy não fez nada. Independente se fosse um level mais alto, um level mais baixo, ia ser exatamente aquilo ali que o Big Guy ia fazer, entendeu? Então não tem choro nem vela, tá? Pra essas questões, assim, tá? Não é querer... me achar nem nada, mas cara, realmente não tenho o que falar, entendeu? Personagem lento, o Corvo Noturno foi lá, puf, já era, né? Mas é bom eu não ficar passando muita estratégia, o pessoal pode querer usar isso daí contra mim futuramente e me ferrar. Lembrando que, cara, a questão de poder ali também foi muito relativo. Maior e maior poder, cara, já era, entendeu? Não tem muito o que os caras chorar, não. Agora tinha que pegar alguém equilibrado. Né? Mas, de novo, vou só fazer quando o cara tiver com o rank abaixo ali. Claro que eu vou querer sempre enfrentar alguém mais fraco. É normal, entendeu? Sem ficar querendo apostar, ah, eu vou bater num cara forte pra testar minhas habilidades. Porra, mano, aí você vai se fuder. 56 foi o menor que eu vi ali. Opa, 50. Olha lá, ó, que nem esse daqui, ó. 6.900
e 74. Vamos ver se tem algum mais próximo ali, ó. Senão eu vou ter que enfrentar ele, só pra testar aqui. Vamos ver se vai dar boa. 58. Foi os 50 lá, né? É, esse cara aqui mesmo, eu acho que eu vou. Ó, 48. 6.200. Vamos ver o que ele tem aqui. Olha lá, ó, tá to level menor, ó. É parecido, é parecido. Vou enfrentar eles aqui, só pra ver se vai rolar mesmo. Poder 200 de diferença. Tem herói lá, grau 4 mesmo. Vamos ver, eu acho que eu vou ganhar. É, vamos ver, ó, ficou imune, beleza. Já tomou stun, Tanker lá. Tanker meu aqui já tomou stun também. Opa, tomou bombona. Vai curar todo mundo. Ele deu uma. Vai dar outro stun ali, porque tá apanhando que nem desgraçado. Ah, se ferrou, já era. O dano em área ali, mano, é muito agressivo. Olha lá, ó. Tomou o presentinho, já era. É, ficou 2x2, mas, cara, iniciei stunando. E é isso, cara. Sensacional mesmo. Muito bom. Esse time aqui, cara, até que eu perca com ele, né? E vou fazer teste assim pra habilitar outros personagens. E vamos ver o que vai dar, cara. Aqui eu acho que eu não passo mais. Acho que o pessoal aqui já é muito mais forte. Teria que ser 600 ali. Eu acho que não vai ter nenhum. 709 foi o menor. 605. Opa, 679. Tá chegando nos 600, cara. Isso é bom. Mas tá ficando cada vez menos a questão de subir. Ó, 683. 685. 683. Chegou a 683 é porque ele vai voltar em 683, cara. 93, não. É, tá demorando muito pra chegar lá de novo. Seiscentos, 685. Opa, 681. Como demorou, chegou até aqui, vai esse cara aqui mesmo. É o último ataque, galera. Se gostou do vídeo, curta, compartilha e se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. E vamos finalizar aqui esse pessoal aqui, ó. Ó, mas ó, perseguidor, incinerador, né? Vamos ver se vai dar boa aqui, cara. Eu acho que eles têm um grau menor, mas enfim, cara, estão level alto, vamos ver, né? É justamente isso, cara. Eu preciso bater em pessoas assim pra ver se vai compensar ou não manter minha. Ó. Opa, já tomou stun. Beleza, ó, tomou um dano hardcore ali o Corvo Noturno. Morreu. Ela resolveu, curou atrasado, mas tá batão, tão apanhando, ó. Deu, vai dar stun todo mundo, vai congelar. Beleza. É, já era mesmo, cara. GG, ó, só morreu o corvo mesmo. Não tinha o que fazer. Dei os dois, três stuns. E o stun dela ali também ajudou pra caralho. Coisa que eu não teria se eu tivesse, né? É, eu vou ter que deixar como secundário a outra equipe. Porque minha equipe seria exatamente ou algo parecido com essa última equipe aqui, tá? Seria bem parecido. Porque ia ter uma. Deixa eu só virar aqui a câmera. Iria ter aqui. Opa, uma incineradora pra esse tanker aqui, ó. Tomou um spawn, cara, já se fudeu, entendeu? Só que a hora que ele queima aqui, ó, ó, o Corvo Negro vai morrer agora. Ele foi tipo, ele levou um. Ele foi queimado, literalmente. Ó, e aqui a ultimate, ela dá spawn, mas não pega, ó. A princípio, essa ultimate da incineradora é algo em área, cara. Sério, tá escrito lá. Tá escrito no site aqui, tá? É, deixa eu entrar aqui. Ui, cara. Tá escrito no próprio site, cara, que a incineradora ela tem uma ultimate, ela causa stun, né? Aqui, ó, sumou no raio de fogo. Ah, ela stuna, ó, stuna todos os inimigos em uma área média. Ah, então é por isso que ela se fodeu. Um segundo só. Entendi. Aí, ó, rank 2 ela dá, ela infringe stun também, ó. Entendi. Aí ela queimou todos os inimigos aqui por 4 segundos. Entendi. Então é, ela tem dois stun que é necessário você estar destravando. Ela pega todos os inimigos em uma linha. Ó, aqui é todos os inimigos em linha. E dando stun de um segundo. Isso é bom, porque aqui é todos os inimigos em linha. A ultimate vai dar um segundo, que seria equivalente a
tanker lá, ou é equivalente ao personagem que eu tenho lá, ao Bombinhas, então beleza. É, já a Corvo Negro, né? O que, que acontece? Ela não tem stun, tá? Ela realmente não tem stun, ela tem só sangramento. Que, cara, 3 segundos de sangramento, o cara tá morto, entendeu? Aí ferra tudo. E ela tem um dano muito alto, que é um dano em área pra ultimate dela, né? O piercing aqui nem conta, sabe? Tipo, isso daqui demora demais. Mas fazer o quê? E já a... acho que é esse daqui. Não. A perseguidora, que é a Tracker. É o que, que ela tem? Ela... simplesmente ela não tem. Ela tem uma... ela tem um terceiro aqui que é um... causa 3 segundos de stun. Mas, cara, eu não posso contar com esse negócio aqui. Infelizmente. Tá? Aqui ela tem... ela dá um ícone de dano. Tipo, um... como se fosse um choque ali. Mas ela não tem tanto stun que nem... eu tenho dois personagens que dá stun, né? Que no caso ali é o Bombinhas, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. O Corvo Noturno, o que, que ele faz, cara? Ele tem dano mágico em todo mundo. Aqui, ó, dano mágico em todo mundo. Deu 2k de dano mágico. E aqui ele tem um stun de 3 segundos, cara. Esse daqui é o primeiro ataque, um dos primeiros ataques dele, cara. A coruja vai e estoura o cara. O cara fica em... sem fazer porra nenhuma por 3 segundos. Esse negócio é muito bacana e muito bom, cara. De contrapartida também, tem esse personagem aqui que também tá com o presentinho lá e o cara fica 3 segundos parado sem fazer porra nenhuma. Fora que esse bombardeio, cara, ele é bizarro, cara, ele dá muito dano. Quando pega, é óbvio, né? Então você tem dois personagens que dão um stun assim e fora esse cara aqui. Cara, ele dá uma escudada no cara, que é a primeira coisa que ele faz. O primeiro, na verdade, ele se bufa, né? Ele coloca o escudo aqui pra absorver. Aí o segundo dano é esse daqui que ele vai... é certeza, cara, ele vai stunar, fodeu. Esse daqui é um atordoamento de 1 segundo. Então você tem aqui 3 segundos desse personagem. Aí você tem mais alguns segundos daqui, ó. Entendeu? Então eu tenho 3 personagens com stun. E o que, que eu preciso ali? De 3 personagens com stun também, tá? Só que o que acontece? Esse stun aqui, ó, é no level 4. Então eu tenho ela pra substituir, certo? Então eu tenho ela... um stun de 3 segundos. Aí aqui, outro personagem que é incinerador, que ela tem aqui, ela dá um stun de 1 segundo apenas, o que eu acho muito ruim se comparado ao bombardeamento. E ela tem um stun numa área pequena, cara, de 1 segundo aqui, que é o ultimate dela, que meio bosta, né, pra falar bem a verdade pra vocês, tá? Então seriam só essas, porque a Black Crow ela não tem stun porra nenhuma. Ela só tem um dano em área forte e um sangramento. Então assim, eu não sei se eu vou realmente deixar ela lá, né, e vou continuar com o Corvo Noturno, né? Na verdade é ele que deveria ser o Corvo Negro, né? Mas fazer o que? O jogo é todo zoado, enfim. Porque assim, cara, como é que eu vou investir em um time ou em um herói que não vai me agregar nada? Por isso que eu vou tentar upar ela, deixar ela maximizada com os itens e tal, igual eu fiz aqui, e testar se o defeito é ela, entendeu? No time, eu vou colocar ela no lugar da Rainha Congelada, ou da Rainha das Neves, né? Que no caso é a Rainha da Neve aqui, ó. Porque a Rainha da Neve, cara, ela só faz a ultimate. A ultimate dela congela numa linha, galera, só. E aqui é dano mágico em uma pequena área e defesa mágica. Então, tipo, fica meio estranho, sabe? Eu tenho dano mágico aqui em área, que é o que ela fez, mas, enfim. Eu quero tirar ela e colocar aquele personagem lá. Ele também viu que a Arqueira da Morte, cara, ela não tem nada pra agregar pra mim, entendeu? O que acontece? Ah, nada mais gratis do que versus mortos. É ativado quando alguém morre. O ataque dela aumenta em batalha, dura 5 segundos. Só que, gente, eu, desculpa, sim, eu não curti, cara. Nem o tiro venenoso dela aqui, nem nada. O pessoal, sabe, eu fiz umas lutas com ela, assim, só que eu não gostei. E até vocês viram ali que teve replays onde tinha esse personagem, né? Se eu não me engano, acho que tá aqui, ó. E, cara, foi muito ruim, cara. Ó, ela tá aqui, ó. Tá lutando contra ela. Deixa eu até virar a câmera aqui, ó. Cara, ela ficou viva, mas ela foi muito ruim. Ela tá lá atrás, ó. Sabe? Um dos que eu pensei que ia dar trabalho, não deu trabalho, que é o Big Guy. Mas fazer o quê? Certo que não tem leve, mas força. Ó, ela ficou viva por um bom tempo, só que, cara, não adianta porra nenhuma, entendeu? Lá, ela tomou um stun e já era. Então assim, a gatiça ali, cara, realmente não, meio que não rolou. Mas de novo, eu vou testar e vou ir trocando os personagens e vou vendo. E daqui é meu time que tá ganhando, então pra que trocar?
Lembrando que o pessoal aqui que é forte, top 1, caralho, 4, são todos heróis com stun e heróis que realmente são fortes pra cacete, entendeu? Esse herói aqui, principalmente, ele simplesmente renasce, morreu, renasce de novo. Ó, herói com stun. Esse herói aqui maldito, ele dá veneno em todo mundo, cara. Herói de cura, herói de cura. Esse herói que dá veneno em todo mundo, cara, se não stunar, fodeu. Então não tem nenhum pessoal que usa aqui herói que seja tipo sem herói fraco, etc. Herói inicial, que nem eu, que vou acabar utilizando esses heróis iniciais para testar mesmo, vou fazer um time só com eles. Eu vou deixar ela, eu quero tirar, mas se for o caso, eu acabo deixando ela porque ela realmente tem stun, cara. Então, dos heróis de graça que eu andei pesquisando, sério, eu pesquisei bastante, cara. Dos heróis disponíveis aqui, cara, é bem interessante aqui: Arauto da Luz, que tem stun. O Matador de Demônios tem uma skill em área muito apelona, cara. Sério, é muito apelona, dá muito dano essa porcaria aqui. Entendeu? O Cavaleiro da Morte, que ressuscita, mas já tem o Tanker aqui. E daí puxa pra, sei lá, pra Incineradora e pra Perseguidora, entendeu? Perseguidora, Incineradora e Arauto da Luz. A Primadona pra curar, né? E mais um stun, que seria provavelmente aí ou o Corvo Negro ou o Goblin, entendeu? Ou até mesmo deixar o Homem de Palavra, porque, cara, o importante é o stun. Chegou lá, deu stun, cara, encostou no cara, já era, entendeu? Matou, pronto, o cara tá stunado, o cara não vai fazer nada. O cara pode ressuscitar, se mata o cara de novo. E aí é importante dar dano em todo mundo, que é o que acontece com a parte ali do Corvo Noturno. Mas isso daí eu vou testando mais à frente. Vou fazer testes com a relação de falar, ah, galera, eu, com a build inicial, tô deixando todos maximizados, principalmente o Tanker aqui com vários stuns. Mas a vida dele, galera, eu dei uma olhada ali nos atributos aqui. Ele tá com 5 mil de PV. Provavelmente, cara, ele vai chegar nos 9 mil de pontos de vida. Ele não chega tanto a ter ponto de vida assim, tá? Então isso é bem complicado, cara. Bem complicado mesmo. Porque tem um Tanker lá que chega a 19k de vida. Tem Tanker lá que chega tipo a 18, que é no caso o Arauto da Luz. Eu não sei quantos de ponto de vida chega esse personagem, mas eu vou tentar upar ele no máximo. Vamos ver se o time iniciante vai ser, vou me dar bem ou não. Vou colocar assim, ó, cara. Time que eu montei free de iniciante mesmo, usei esses heróis que tem stun e vou fazer as reviews, tá? Então não se preocupe, vai ser difícil, vai ser demorado, fazer o quê? Paciência, entendeu? E o pessoal lá era grau menor, cara. Ó, tudo grau 3. Grau 3 já era, cara. Eu tô com os meus personagens aqui tudo grau 4, né? Quase indo pra grau 5. Então, tendo os personagens maximizados, eu acho que esse é o grande diferencial ali pra ganhar de pessoa que tem um poder mais alto e ou igual e não tá maximizado aqui, entendeu? Você ia acabar verificando aí. Deixa eu ver se eu pego alguém aqui com poder 6.300. Ah, não dá pra desafiar, mas acho que aqui dá pra ver, ó. Né? Ó, tá tudo 33, só esse daqui que tá o grau igual ao meu, o resto tá tudo igual. Esse daqui seria um competidor a colocar ali na chincha para ver se realmente vai valer a pena ou não ele ter colocado dano aqui em vez de colocar um herói de stun. Mas vai ficar para o próximo vídeo. Então é isso, forte abraço para todo mundo e fui!